Tudo bem, alunos do oitavo ano? Aqui é o professor Cláudio. Nessa aula, a gente vai falar sobre distribuição de frequências com dados agrupados. Exemplo 1. Em uma Olimpíada Estudantil, com alunos do ensino fundamental, foi medida a altura de cada um dos 50 participantes, encontrando-se os seguintes valores em centímetros. Então aqui, ó, nessa distribuição, aqui, ó, eu tenho altura de 50 alunos. E esses valores aqui, ó, são dados em centímetros. No caso aqui, observa o seguinte, que aqui eu tenho muitos valores diferentes. Então nesse caso aí, esses dados não favorecem, não favorecem a elaboração de uma tabela detalhada. Então o mais conveniente aqui, seria o que? O mais interessante é agrupar esses dados em classes com a mesma amplitude. Ou seja, com os mesmos intervalos. Então, aqui a primeira coisa que eu vou fazer aqui é pegar esses dados aqui ó, e colocar eles em ordem crescente. Essa organização aí em ordem crescente é chamada de Hall. Então, se eu pegar esses valores aqui ó, e colocar em ordem crescente, eu vou ter esses valores aqui. ó, Certo? O que, que eu vou fazer? Observe o seguinte. O menor valor que eu tenho aqui é 150 centímetros. E o maior valor é 179 centímetros. Então, nesse caso, eu vou colocar esses dados em intervalos de amplitude igual a 4. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar, pegar esses dados aí e elaborar essa tabela aqui, ó. A primeira coisa que eu vou fazer, eu vou colocar a estatura dos alunos em centímetro, depois a frequência absoluta e depois a frequência relativa. Então, eu vou começar pelos 150 centímetros. Então, eu vou colocar assim, ó, de 150 até 154. No caso, a amplitude é igual a 4. Então, fica 150 mais 4, 154. Isso aqui é o um intervalo. Ele é fechado à esquerda e aberto à direita. Isso aqui, ó, significa o um intervalo fechado. Quando não tem nada, o intervalo é aberto. O que, é que significa dizer isso? Isso aqui é o um intervalo. No caso aqui, os valores. Vai de 150 até 153. O 154 não entra nessa classe. Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar o 154 na próxima classe. Então a próxima classe fica 154 até 158. O 158 não entra nessa classe. Então os valores vai de 154 até 157. Aí você repete o 158 na próxima classe até 162. Que amplitude é igual a 4. Então aqui o 162 não entra nessa classe, nesse intervalo aqui. Então os valores vai de 158 até 100 61. Aí você repete o 162 na próxima classe até 166. O 166 não entra nessa classe. Então os valores vai de 162 até 165. Aí você repete o 166 na próxima classe que vai de 166 até 170. O 170 não faz parte dessa classe.

Falei para vocês que o maior valor aqui é 179. Só que se eu colocar 179 aqui, ó, se eu colocar 179, a amplitude dessa classe vai ficar 1. E também seria necessário eu abrir uma pró uma próxima classe, porque eu tenho o valor 179, né? Então, nesse caso, eu vou completar a amplitude aqui, ó, de 178 até mais 4 vai ficar 182. Eu posso colocar o 182 aqui porque na minha distribuição eu não tenho 182, que no caso vai até 179. Então essa classe aqui ó, vai de 178 até 181. Os valores que tiverem. Então agora o que, é que você vai fazer? Você vai colocar todos os valores que pertencem a cada intervalo aqui, ó. Certo? Então vamos aqui. Nessa primeira classe, igual eu falei para vocês, vai de 150 até 153. Então vou aqui olhando aqui, ó. De 150 até 153. Então vou contar quantos valores que eu tenho aqui, ó. Então vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então eu tenho 10 valores aí nesse intervalo aí. Aí você vem aqui e coloca, ó. Na sua tabela você coloca 10 valores. A próxima classe vai de 154 até 157. Então eu vou aqui na minha distribuição aqui, ó, de 154 até 157. Então vai ficar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.

Nove valores que eu tenho nessa classe. Então você vem cá e coloca nove valores. Depois a próxima classe, 162 até 165. Então vamos aqui. Ó. De 162 até 165 eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete valores aqui. Ó. Aí você vem aqui e coloca. Sete próxima classe: 166 até 169. Então vamos aqui: ó. 166 até 169. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco valores que eu tenho. Aí você vem aqui e coloca cinco valores. Próxima classe. 170 até 173. Então vamos aqui, ó. De 170 até 173 vai ficar um, dois, três valores aqui que eu tenho. Então são três valores aqui. Próxima classe 174 até 177. Então vamos aqui, ó, 174 até 177, eu tenho um, dois valores nessa classe. Então eu coloco aqui dois valores. E na última classe, 178 até 181. Então vamos aqui, ó. De 178 até 181, eu tenho quantos valores? Um, dois, três. Então são esses três valores que eu tenho aqui. Ó. Aí você coloca aqui três valores. Lembrando que o total aqui da frequência absoluta, no caso aqui, você tem um total de 50 participantes. Então aqui a frequência absoluta, o total aqui é. 50. Certo? E lembrando que a frequência relativa é 100%. A frequência relativa é 100%. Agora eu vou calcular essa frequência relativa aqui. Ó. Então você vai pegar cada valor aqui, dividir pelo total e achar a porcentagem. Então o primeiro valor você vai pegar 10 dividido por 50. Pode fazer da maneira que você achar melhor. Aqui eu vou usar a fração equivalente de denominador 100. Então, vou multiplicar a fração por 2, que vai dar 20 sobre 100, que é igual a 20%. Aí eu coloco aqui, ó, 20%. Próximo valor: 11. Então, você pega 11 dividido por 50. Você vai multiplicar por 2 também, então vai ficar vezes 2, vezes 2. 22 sobre 100, que é igual a 22%. O próximo valor aqui é o 9, então vai ficar 9 dividido por 50 vezes 2, que é igual a 18 sobre 100, que é igual a 18%. Aí você coloca aqui. 18%. Próximo valor é o 7. Então, vai ficar 7 dividido por 50, multiplica a fração por 2. 14 sobre 100, que é igual a 14%. Aí você coloca 14%. Agora, o próximo valor que eu tenho é o 5, né? Então, vamos aí, ó. Então você pega 5 e divide por 50, multiplica a fração por 2, que vai dar 10 sobre 100, que é igual a 10%. Aí você coloca aqui, ó, 10%. Próximo valor é o 3, né? Então fica 3 dividido por 50, multiplica a fração por 2, que vai dar 6 sobre 100, que é igual a 6%. 6%. Próximo valor é o 2. Então, vai ficar 2 dividido por 50, vezes 2 a fração, que vai ficar 4 sobre 100, que é igual a 4%. Aí você coloca aqui, ó. 4%. Próximo valor é o 3 novamente, né? Então, já achei o valor aí, ó. 3 dividido por 50. Multiplica a fração por 2 que vai dar 6 sobre 100, que é igual a 6%, aí você coloca aqui ó, 6%, certo? Feito isso, você soma para conferir o total aqui, se dá 100%, ó. 20 mais 22 dá 42 mais 18, 60.

6,7, 6,2, 6,7, 5,7, 4,4 e 8,9. Então, aqui, se você observar, são 20 valores que eu tenho aqui, 20 notas. Agora, para me elaborar a tabela de frequência, eu vou colocar esses dados em ordem crescente, que a gente chama de ROL. Então, colocando essas notas em ordem crescente, eu tenho 44,4, 4,5, 4,8, 4,8, 4,9, 5,1, 5,3, 5,5, 5,7, 6,2, 6,3, 6,7, 6,7, 6,8, 7,3. 8,2, 8,6, 8,9, 9,1 e 9,4. Agora, o que, que eu vou fazer? Observe que a menor nota é 4,4 e a maior nota é 9,4. Então, eu vou montar a tabela colocando aqui as notas, frequência absoluta e frequência relativa. O total da frequência absoluta é o total de valores aqui dessa distribuição. Então são 20 valores e o total é 100%. Então as notas, o que eu vou fazer? Como a menor é 4,4 e a maior é 9,4, o que eu vou fazer? Eu vou colocar essas notas, vou colocar essas notas aí em... Numa amplitude de classe igual a 1. Então, vou fazer aqui, ó, amplitude de classe igual a 1. Então, vai ficar assim: ó, vou colocar assim, as notas de 4 até 5. Vou colocar as notas de 4 a 5. Lembrando que vai de 4 a 4,9. Depois de 5 a 6.

que vai de 8 até 8,9 depois de 9 até 10. Que no caso vai de 9 até 9,9. Então agora eu vou colocar a frequência de cada classe aqui, ó. Aqui vai de 4 até 4,9. Né? Então são quantos valores? 1, 2, 3, 4, 5 valores que eu tenho. Né? Então aqui são 5 valores. De cinco até 5 até 5,9 eu tenho 1, 2, 3, 4 valores. Então o que eu coloco aqui são 4 valores. São 4, né? De seis até 6 até 6,9 vai ficar 1, 2, 3, 4, 5 valores. Então aqui eu tenho 5 valores. Depois de 7 a 7,9, né? Então eu tenho um, um valor aqui, somente nessa classe. De 8 a 8,9, então vai ficar 1, 2, 3 valores. E depois de 9 até 9,9, que no caso é o 9,1 e 9,4, são dois valores aí. Certo? Agora eu vou calcular a frequência relativa. Então eu vou pegar o primeiro aí. 5 dividido por 20, né? Então fica 5 dividido por 20. Vou multiplicar essa fração por 5, que vai dar 25 sobre 100, que é igual a 25%. Então coloca aqui, ó. 25%. Próximo valor é o 4, né? Então vai ficar 4 dividido por 20 vezes 5. 20 sobre 100, que é igual a 20%. Certo? Então vou colocar aqui 20%. O 5 novamente, né? Já fez 5 dividido por 20 vezes 5, que é igual a 25 sobre 100, que é igual a 25%. Completa aqui, ó. 25%. Depois, o valor 1 aí vai ficar 1 dividido por 20 vezes 5, que vai dar 5 dividido por 100, que é igual a 5%. Aí você coloca 5%. Depois o 3, né? Então fica 3 dividido por 20, multiplica a fração por 5, que vai dar 15 sobre 100. Que é igual a 15%. Então vai ficar aqui ó, 15%, e por último, 2 aí. Então vai ficar 2 dividido por 20 vezes 5, que vai dar 10 sobre 100, que é igual a 10%, certo? Então você completa a tabela aqui, ó, 10%. Agora eu somo aqui para ver se os valores estão corretos. Ó, aqui, frequência absoluta: 5 mais 4, 9. 9 mais 5, 14. Mais 1, 15. Mais 3, 18. Mais 2, 20. Certo? E a frequência relativa: 25 mais 20, 45. Mais 25, 70. 70 mais 5, 75. 75 mais 15, 90. 90 mais 10, 100%. Então feito isso. Terminei a minha tabela de frequência com dados agrupados em classes com a mesma amplitude. Então assistam a essa explicação para vocês responderem as questões de 16 a 20 da apostila. Até a próxima aula!